isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo na manutenção de bombas hidráulicas. Você que é de São Paulo, qualquer estado brasileiro, hoje eu quero falar sobre a bomba hidráulica da Tucson. Você que é proprietário Tucson, bomba hidráulica apresenta dois problemas, basicamente como todas as bombas: conjuntor rotativo, anel elíptico com desgaste, bomba faz barulho e não pressuriza o mesmo vazamento através dos retentores. Liga para a SP, que é a empresa referência em São Paulo, e você vai poder economizar e economizar muito. Por isso você deve ligar agora, não perca tempo. Você que é de São Paulo, qualquer estado brasileiro, não perca tempo, liga agora! 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Venha para a SP, seja mais um cliente satisfeito com o trabalho de qualidade. Valeu, pessoal, até mais, tchau, tchau.